Então, beleza, pessoal, o Diogo Tabá aqui. Esse é o terceiro vídeo que que eu tô falando aí como viver de música, né? E eu tô fazendo esse vídeo porque tem muita gente que acha que viver de música é só você montar uma banda de rock and roll, né? E pá, fazer uma música ali e ficar ultra mega famoso. E olha, que fazer uma música só, tudo bem, é massa, o cara ganha grana ali, mas é triste, bom é você se manter, né? Pra quem faz sucesso, né? Exemplo aí de grandes bandas. Pink Floyd, olha pra você ver, foi até o final da trajetória. Rolling Stones tá aí até hoje. Então, enfim, né? Esse vídeo é pra mostrar isso, pra desmistificar. Eu sei que tem um tanto de vídeo falando isso, um tanto de matéria. Eu mesmo estudei isso um tempo atrás. Mas vamos lá, então. Me perdoa pelo último vídeo que ele cortou, né? No final aí, minha esposa mandou uma mensagem e eu tô gravando no telefone. Porque esses vídeos aqui, esses vídeos que eu estou fazendo essa série, é para ser um papo reto, é um papo direto. Eu não vou ficar aqui editando, botando luz, passando batom e blush, não. Eu quero é falar mesmo na lata. Eu quero passar o mínimo de que eu posso aqui, o que eu posso ajudar, eu quero fazer. Então vamos lá. Uma coisa importantíssima em viver de música que muita gente desconsidera por causa do mainstream. O que que a pessoa pensa? Ser famosa, montar a banda, vira celebridade, o que eu acabei de falar, mas não pensa em estudar. Então, viver de música, você pode muito bem ir para uma faculdade, formar na faculdade, virar um maestro, virar um arranjador, ou quiçá um professor de uma faculdade, ou até mesmo você montar sua escola de música, né? Mas calma lá. Muita gente acha que fazer faculdade de música é igual você fazer faculdade de medicina. Seu pai paga, você vai lá e faz. Não, você tem que ter aptidão. O que é aptidão? Você tem que conhecer o mínimo possível ali. Você não pode zerar nas coisas. Cara, toca uma peça no piano. Você não sei piano, então você não vai passar. Então você procura o professor da sua rua, igual eu falei no começo, no primeiro vídeo. Quem não viu os outros vídeos, assistam. Procura esse professor, chega para ele, fala, cara, eu quero aprender piano. Você começa a estudar piano. Né, passa lá 2, 3 anos estudando aí, focado para a faculdade. Procura alguém, faz quais são as peças que caem na faculdade? Aí ele vai falar: ó, caiu essa peça aqui e essa aqui. Você estuda essa peça que provavelmente vai cair de novo. Entendeu? Esse povo é meio retrógrado. Entendeu? Eles ficam ali patinando na mesma coisa. Só que a faculdade, eu não vou falar que é a melhor coisa do mundo, nem é pior. A faculdade é, pô. Faculdade é faculdade, você vai para lá, você vai ter muitos contatos quando você sair de lá. Você vai conhecer bons professores, entendeu? E você vai se desenvolver muito. Então, nesse quesito de leque de influência, você vai ter grande. De influência que eu falo, imagina, você tá fudido na vida, desculpa a expressão. Aí seu amigo virou um maestro lá, mais tarde ele te ajuda aí, arruma um emprego em alguma orquestra, ou, entendeu? Às vezes ele tem uma escola e não, vem cá trabalhar, entendeu? Enfim, a gente tá falando de música, tá? Falando de música. E outra, lá é outra vibe, música erudita, né? Hoje as faculdades estão mais tranquilas com música popular, né? Mas é música erudita, então você tem que estudar, você tem que chegar com aptidão. Pô, agora vamos aos benefícios. Você formou na faculdade, né? Detalhe, você pode continuar estudando lá, mas você formou em piano e você fala, agora eu quero fazer composição. Aí você faz composição, você já são duas carreiras aí praticamente. Você pode entrar para uma grande orquestra, não aqui, mas no mundo. Você pode conhecer o mundo tocando nas orquestras. Você pode dar aula dentro da faculdade, olha que maravilha, ganhar bem aí, ó, né? Ficar mamando nas tetinhas do papai estado aí, arrumar um emprego. Desculpa aí, gente, mas eu vou fazer um papo direto, tá? Então você pega e você pode se formar, sem contar que você vai entrar na outra alternativa que eu vou dar em viver de música. Lembra lá atrás que eu falei, você toca um instrumento, você dedicou o instrumento. Tem gente que tem estúdio, que monta o estúdio, mas não sabe nada, nem toca direito, o cara é apenas um empreendedor, um empresário. Isso é a minoria, porque todo mundo que monta estúdio, o cara vem de baixo, o cara trabalha, é sempre assim. O cara compra todos os instrumentos, ele conhece todos os equipamentos que passaram ali, porque ele comprou devagarzinho, gastou a grana, investiu tudo ali, e no amor, não é nem pensando no retorno. Mas é claro que tem gente que investe em estúdio. E estúdio precisa de uma coisa, de músico. Precisa de músico lá dentro. Não é só pagando para gravar o seu disco,
mas precisa de músico para gravar disco de outras pessoas. Então você pode ser músico de estúdio. Se o cara é formado em violino, vamos supor, e toca muito violino, toca na orquestra, o que que impede ele de ser, além de professor, de tocar nas orquestras, de arrumar show em palco aí, né? Palco grande, palco pequeno, botequim, ainda ser músico de estúdio. Entendeu? Então a importância de estudar não é só para faculdade, não. É estudar para tudo, tá? Porque a música é um universo muito grande. A música é uma ciência divina que desafia o tempo, não o homem. Beleza? Isso aí quem falou foi um grande mestre, foi um professor que eu tive, o maestro Eduardo Ribeiro. Seguinte, então já que eu toquei no assunto músico de estúdio, né? Falei da faculdade, que é possível se formar, que é muito importante isso. Vamos ao músico de estúdio, que é muito importante também. Eu conheço uma cacetada de músico de estúdio que não tem formação. O cara às vezes aprendeu a ler partitura na marra, tem uns que nem lê partitura, mas tocam muito bem, têm ouvido, são dedicados ao instrumento. Então, resumindo, se você estudar, você sabe tocar, se é bom, você tem que mandar seu, né, seu currículo, sua aptidão, né, mostrar sua aptidão para os estúdios. Então você pode ser músico de estúdio, dá grana. Gravar trilha sonora num estúdio, gravar para filme, para aqui para o YouTube, para música, para outros músicos, ajudar um cara a compor. O cara fez, ah, eu tenho uma música, mas não sei harmonizar. Você vai e harmoniza pro cara. Então já tá vendo? Já entramos em outra profissão, músico de estúdio, né? Gravar jingle, enfim. É, e ele mesmo pode gravar algumas coisas e vender essas músicas e se dá bem. Então, músico de estúdio é uma profissão. Como eu disse, tem músico de estúdio que é formado, que é foda, e tem músico de estúdio que não tem formação acadêmica nenhuma, nem conservatório, nem faculdade, nem nada, e é um monstro. Eu não vou citar nome aqui, não precisa. E nem precisa disso mesmo, porque na música tá cheio de cara fodão famoso, cara ruim famoso também. Tem cara foda que não sabe ler uma partitura, entendeu? Tem cara ruim aí que nem sabe o que é partitura, independente disso. Então cheguei nesse ponto, que é o músico de estúdio, e também falei do músico de orquestra, o músico formado que pode dar aula, enfim, né? É, nesse vídeo eu fiz ele bem corrido aqui para falar mais coisas, né? Eu quero falar do produtor. Não é produtor musical, não. Porque produtor musical é o cara que está dentro do estúdio, que produz, ou um cara que tem uma visão, que vai para o estúdio. O produtor musical, o que que ele faz? Ele entrega, ele produz um fonograma, ele produz um disco, uma música, ele entrega o produto, a música pronta. Mas não quero falar do produtor musical, quero falar do produtor cultural. O produtor cultural da área musical, é claro, né? Porque tem produtor cultural para o teatro, tem produtor, enfim, eu estou falando de música. O produtor cultural vive de música. Como? É claro que ele depende de outros músicos, mas é música, não deixa de ser. Então, vamos supor, eu tenho minha bandinha, estou lá tocando, feliz da vida, mas não vendo show nenhum, ele vende meu show. Aí ele vende meu show, geralmente eles cobram 20%. Tem produtor aí hoje que está cobrando até mais, né? Então, produtor é uma coisa, produtor cultural é uma coisa, produtor musical é outra. Como eu disse, se você é um produtor cultural, você pode vender os shows da sua banda, dá um dinheirinho. Aí você vai e vende os shows de outras bandas também, dá uma grana. Eu mesmo, nos outros vídeos, até pincelei um pedaço disso. Eu vendia o show da minha banda, alugava a van. Então o que que eu fazia? Eu ganhava um dinheirinho como produtor cultural, né? E ganhava um dinheiro como músico, porque eu tocava também. O músico pode ser produtor cultural? Claro que pode ser, ué, não tem problema nenhum. Mas se o cara não for músico e for só produtor cultural, tem algum problema? Não, não tem problema nenhum, né? O produtor cultural, ele é um perdigueiro, ele tem que ir atrás do show. Estou ensinando como viver de música, não estou ensinando como fazer sucesso. Eu não estou ensinando como você tocar do dia para a noite. Eu não estou ensinando como você pegar e começar amanhã a comprar um violão e, ah, eu já estou vivendo de música. Não, estou mostrando como viver de música, né? Estou mostrando a realidade. E esse vídeo, no meu âmago, eu estou fazendo ele porque eu já cansei de ver gente falando besteira. Chegou a hora de eu virar a vlogueirinha aqui, né, para vocês, porque não tem. Mas enfim, é uma forma de ajudar. Então, já pensou? Se você pega 5, 10 bandas para vender show aí,
E vamos supor que em 10 bandas, de cada banda aí você está ganhando R$ 200. E você vendeu a R$ 2.000. Isso eu estou falando numa sentada, né? Porque as 10 bandas podem tocar no mesmo dia. Então você pode ganhar isso num dia. Imagina, você vendeu 10 bandas diferentes em um dia. É uma maravilha, né? Tem muito produtor aí, né? Produtor, a gente chama. É, tem muito produtor picareta, mas tem muito produtor bacana. Tem produtor que já é chato, que já quer ganhar mais de 20%, né? Isso também eu não tenho problema com isso, não. Isso pra mim não é. Eles deram uma estabilizada nesses 20%, mas tem gente que cobra menos, tem gente que cobra mais, tem gente que nem cobra, né? Igual tem banda. Enfim, então esse vídeo já ficou longo de novo, mas cada vídeo eu deixo também uma dicasinha. É o seguinte, a única coisa que o músico não deve fazer, cara, é tocar de graça. Eu vejo uns vendedores de sonho falando, não, vai, toca de graça e faz um filme lá. Cara, já pensou que você pode filmar numa praça? E outra, filmar num bar é legal que o bar tá cheio, mas você pode chegar a filmar num bar e o som da câmera fica uma porcaria, porque tá todo mundo gritando e berrando lá. Então nem sempre é essa a opção. Agora é claro, registra toda vez que você estiver tocando, registra. Até mesmo se está aprendendo, estudando agora, começa a registrar para você ver onde você está errando, o que que você pode melhorar, pra você ir acostumando. Cantores principalmente, a gente tem que cantar muito para a gente acostumar com a voz da gente, que todo mundo no começo estranha a voz. Então é isso, entendeu? É, como eu disse, nós vamos para um quarto vídeo aí, e eu acredito que vai ser o quarto vídeo final. E eu sempre fico atento, que eu sempre estou dando umas dicas aí no meio. Porque senão a galera chega, vê o vídeo, esse vídeo é ruim, pula ele ou acelera para chegar no final. Não, tá embutido. Tá? Essas dicas estão aí, ó, subliminares, mas estão aí. E é isso. Perdão mais uma vez que o outro vídeo ele foi cortado, né? Como eu disse no começo. Quem não viu os outros vídeos, assiste lá. Tem um, tem o dois, esse é o três, vai vir o quatro. Como viver de música de verdade. É isso aí.